Muito boa noite para você que é ligado em velocidade. Sejam todos muito bem-vindos a Top One AV. Estaremos juntos acompanhando a estreia do Kers DW12 Legacy, categoria IndyCar Series, com o Dallara DW12, o carro raiz, né, da categoria 1-12, né? Nós temos também o Dallara IR05, que é o mais raiz possível. E hoje estaremos juntos aqui em Charlotte Motor Speedway para a primeira etapa do campeonato, o desafio de 160 voltas. Neste momento 21 graus a temperatura ambiente, 35 na pista, circuito localizado aí em Concord, tá aí imagem bonita para você que está nos acompanhando. 2.340 metros. E para você que não acompanha as redes sociais da Top One AV, pode fazer tudo acessando o site top1av.com.br. Está aí na sua tela, ó, na parte inferior esquerda, para você que está nos acompanhando, top1av.com.br. Lá tem o acesso do Instagram, do Facebook e o nosso canal de streamer oficial aqui do YouTube. Se inscreva, ative as notificações, né? Compartilhe aí para a galera que gosta de velocidade e estará acompanhando aí também as suas corridas, tá certo? Tem muita velocidade para você que gosta aqui na Top One. Hoje nós estaremos juntos acompanhando a estreia aqui da Indy em Charlotte, né? É, na quinta-feira tem a segunda etapa do Grid Silver em Auto Club. E na sexta-feira tem a seletiva da Indy 500 Gilles de Ferran. É isso mesmo. Terceira seletiva na sexta-feira, né? A partir das 20 horas e 30 minutos, eu estarei ao vivo na sexta-feira com mais uma seletiva. Lá são 33 vagas, né? E 42 pilotos já fizeram. No grupo tem uns 60 pilotos, hein? Tá muito bacana a seletiva aí da Indy 500 Gilles de Ferran, tá certo? Muito bem, nós temos aqui Jorge Camilo, é isso mesmo, o piloto da Phantom tá aí, ó, na sua tela. Camilo já vem aí para abrir os trabalhos na qualificação. Vamos fazer um registro de temperatura aqui rapidamente, 36 graus neste momento. Tá aí o Camilo abrindo a sua primeira volta. São 5 minutos ou 2 voltas, né? Mantendo aí o padrão da qualificação. Já vai fazendo o fechamento aí, ó, da primeira volta. Tá aí o Camilo na sua tela. O Camilo vem para 24.877. Por enquanto é o pole position, né? O primeiro piloto a vir para a pista. Os demais pilotos estão nos boxes ainda. Vamos acompanhar o fechamento aí da segunda volta. Vamos ver se o Camilo baixa esse tempo de 24.877, 24.679. Muito bem, 24.679 é o tempo a ser batido. Nós temos Werner Vollmann, o piloto da Liner, aí na sua tela. Nós temos Silvio Sanches, o piloto da RPK eSports, saindo aí também. José Gonçalves, piloto da WR Racing. Um abraço lá pro Gonçalves e toda a galera da WR, hein? WR que teve a estreia ontem do Edinho lá na GT3, né? Uma corridaça, hein? GT3 ontem, uma corridaça em Watkins Glen, hein? Também foi a estreia da GT3, Watkins Glen, o Aloysio Drugovic cravando lá a vitória. Werner Vollmann, 25.428 na primeira volta. O Gonçalves assume a segunda posição aqui com 24.983.
Silvio Sanches vem para a terceira posição. 24.727 para o Werner. Reassume a segunda colocação. 24.752 para o Gonçalves. O Silvio vem para 24.691. Segunda posição para o Silvio. Werner em terceiro, Gonçalves em quarto. Temos aqui o Macedo vindo para a pista na sua primeira volta, né, em execução. Tem Gil Ribeiro saindo dos boxes neste momento. 3 minutos e 27 de qualificação, faltando aí 1 minuto e meio. O atual campeão da categoria, Eric Troiano, o piloto da Beneporto, está aí na sua tela. Eric Macedo, 24.639. Fechamento da segunda volta aí, assume a liderança. 24.639 é o tempo a ser batido. Tem Ronaldo Silva saindo dos boxes aqui. Sem tempo, Thiago Bandeira e Rafael Fusaro, os pilotos da Ruaça. Matheus Casale e mestre Álvaro Vanderlei. Primeira volta aí do Troiano, 25.188. Gil Ribeiro, 24.661, assume a segunda colocação. Ronaldo Silva vem para a segunda volta. Eric Troiano, 24.618. Assume a primeira posição aí, Eric Troiano. Eric e Eric. No apagar das luzes, fim de qualificação aqui em Charlotte. Tá aí o grid para você que está nos acompanhando. Kers DW12 Legacy, primeira etapa em Charlotte Motor Speedway. Fila 1, Eric Troiano e Eric Macedo. Fila 2, Gil Ribeiro e Jorge Camilo. Fila 3, Silvio Sanches e Werner Vollmann Jr. Fila 4, José Gonçalves e Ronaldo Silva. Fila 5, Thiago Bandeira e Rafael Fusaro. Fila 6, Álvaro Vanderlei e Matheus Casale. Os 12 pilotos envolvidos aí na nossa primeira etapa do campeonato. Muito boa noite lá para o Bruno Castro Alves. É o Bruno falando que ficou enrolado lá com a atualização, né? Uma pena. Boa noite, Leandro Silva. Um grande abraço. Obrigado pela presença. Brunão, atualiza na tranquilidade, garotinho. Porque aqui já vai começar os trabalhos, né? Essa primeira etapa aí vai para o descarte e com certeza na terça-feira que vem estaremos juntos. A atualização às vezes dá alguns probleminhas, né? Nem sempre é aquela coisa rápida, fácil e prática, né? Que você clica e já... Eu vejo algumas postagens em alguns grupos que eu participo, né? Os pilotos reclamando, fui atualizar, aconteceu isso, aconteceu aquilo, não roda, não abre. Na pasta X, na pasta Y, tem problema. Realmente não é fácil não. A atualização
atualização, às vezes é problema na internet, demora muito, trava, não atualiza por um lugar, tem que ir no outro. É complexo. Muito bem. Tá aí o grid de Charlotte para você que está nos acompanhando. Eric Troiano e Eric Macedo na fila 1. O safety car vai recolher, vai começar os trabalhos aqui em Charlotte. É a temporada 2 de 2024 do CARES DW12 Legacy. Bandeira verde, pé embaixo. Tá valendo aqui em Charlotte. Vamos acompanhar aí a execução da volta de número 1. Largou bem ali o Troiano. Macedo Gil Ribeiro assume a terceira colocação. O Silvio Sanches é o quarto colocado pela linha interna, o piloto da RPK. Já faz a movimentação por fora ali o Silvio. O Macedo vem colocando pressão para cima do Troiano. Jorge Camilo é o quinto colocado, Gonçalves é o sexto, Werner Vohmann na sétima colocação. Primeira volta executada com sucesso. Está aí o dashboard para você que está nos acompanhando. Está aqui o Werner, vem tentando fazer ultrapassagem no piloto da Liner, que tem torcido o Leandro Silva lá no chat. O arruaceiro Thiago Bandeira assume a sétima colocação, agora passando ali o Gonçalves, Ronaldo Silva o oitavo, Rafael Fusaro vem na décima posição, Mestre Álvaro Vanderlei o 11º, Matheus Casale é o 12º e Eric Macedo vem lado a lado, side by side aqui com o Troiano, vem fazendo movimentação para assumir a liderança. O Troiano defende por dentro, está aí a torre para você que está nos acompanhando com todos os tempos dos pilotos. Numeração também ao lado do nome ali, hein? Numeração também. Vamos diminuir só um pouquinho a torre ali para ficar mais limpa a tela para você que está nos acompanhando side by side. Eric Troiano por dentro, o atual campeão que vem para tentar mais um título, hein? O Troiano já é bi, né? O Troiano é bi nessa categoria, vem para tentar mais um título. Marcelo agora vai tentando colocar pressão. O Gil Ribeiro vai se segurando ali na terceira colocação. O Silvio vem na interna, side by side ali com o Jorge Camilo, o piloto da Phantom. Os pilotos ainda estão se definindo as suas respectivas posições em pista. E o Thiago Bandeira está chegando. Passou o Werner Vohmann, é o sexto colocado. O arruaceiro Thiago Bandeira está aí, ó, ganhando quatro posições. Neste momento já passou o Silvio ali também. Já fez a movimentação rápida, pé embaixo aí para o Thiago Bandeira. Corrida começou quentíssima, hein? Quentíssima. 24.735. Volta mais rápida do Thiago Bandeira neste momento. Tá aí na sua tela. Com a skin rosa, né? Com os detalhes. Tem uma pintura ali branca e amarela à frente. Mais próximo aqui, ó. Tá aí, ó. O Thiago na sua tela. Vem lado a lado com o Jorge Camilo, o piloto da Phantom, tá ali. O Gil Ribeiro vai fazendo uma linha mais middle neste momento. E o Eric Troiano continua lado a lado com o Macedo, hein? Não tem uma definição ainda do primeiro colocado neste momento. Os pilotos vão ali duelando. Werner Vohmann faz a volta mais rápida, 24.731, na sétima colocação. Que largada, hein? Que largada aqui. Que desempenho até agora. Não tá brincadeira, não. Macedo e Troiano, Troiano e Macedo. Jorge Camilo fica pela linha de fora ali. Todo cuidado é pouco. Começo de etapa ainda composto de pneus novos. Tem essa facilidade, né? Thiago Bandeira faz a movimentação ali, tentando fechar a porta para o Camilo que vem agora por dentro. Vai se segurando. O lado a lado também é perigoso, vocês sabem muito bem, né? Com relação ao famoso netcode, né? Ele está lado a lado com o Camilo. Imagem aérea para você que está nos acompanhando. Volta de número 10 em execução. O
Silvio faz a movimentação, fica lado a lado agora com o Camilo. Vai tentando fazer outra passagem. O José Gonçalves vai tentando se aproveitar do vácuo ali também, enquanto lá na frente Eric Troiano vai se mantendo na primeira posição. Macedo é o segundo, Gil Ribeiro é o terceiro. Estamos chegando a 5 minutos de corrida. Volta de número 12 vai ser aberta neste exato momento aqui em Charlotte. Tá aí Troiano, Troiano e Macedo. Diferença mínima entre todos os pilotos. Thiago Bandeira assumindo agora a terceira colocação por dentro ali, lado a lado com o Gil. Fusário é o oitavo colocado, passando o Jorge Camilo. Jorge Camilo perdendo um pouquinho de terreno agora, mas ainda bem na disputa. Ronaldo Silva fecha o top 10 com o mestre Álvaro Vanderlei em 11º, e Matheus Casale só acompanhando, hein? Matheus Casale, piloto da RM Motorsports, está solitário na pista hoje em equipe, né? Seu parceiro Regis Montebeller não marcou presença, mas o Matheus está aí, ó, bem baixo. E continua praticamente no lado a lado ainda Troiano e Macedo, hein? 14 voltas, os pilotos vão aí, ó, se segurando ao máximo. Macedo vai passando agora em primeiro. Troiano vem para dar o troco. Márcio Mendes, muito boa noite. Bruno Castro Alves, estamos juntos, é isso aí. Vai atualizando aí, deixa tudo redondinho, vamos dizer assim, né? Deixa tudo pronto. E terça-feira que vem tem mais, com certeza. Terça-feira que vem, se não me falha a memória, é pouco, não é? É pouco no terça-feira que vem. Tá certo? Lá no grupo, em breve as informações e o setup personalizado aí para os treinamentos. Troiano por dentro, vai ali defendendo a primeira colocação. Disputa está sensacional, hein? Thiago Bandeira, o Gonçalves passou o Silvio, assumindo a quinta colocação, piloto da WR. E o Silvio vem fechando o primeiro pelotão, né? Silvio Sanches, que também já foi campeão da categoria na Top 1. Vem fechando o primeiro pelotão. Por que fechando o primeiro pelotão? Porque a diferença do Silvio para o Werner Vohmann neste exato momento é de 0,8. O Werner vem aí abrindo um segundo pelotão com o Rafael Fusaro. Está aí o menino Fusaro, o Jorge Camilo, o Ronaldo Silva, mestre Álvaro Vanderlei e Matheus Casale. Na sua tela. Silvio por dentro, movimentação em cima do Gonçalves ali, assumindo a quinta colocação aí na sua tela. E o Troiano agora executa de vez, né, ali a ultrapassagem no Eric Macedo. E por enquanto bate o martelo cravando a primeira posição, né? Muita corrida pela frente. 160 voltas aqui em Charlotte, é a estreia do Kers DW12 Legacy. Estreia sensacional, hein? Os pilotos fizeram uma largada magnífica. E vem aí, ó, com um desempenho muito bom. Thiago Bandeira vem tentando colocar pressão no momento que Gil Ribeiro vem lado a lado ali com o Macedo. Fez a movimentação, assumiu a segunda colocação aqui o Gil Ribeiro. Macedo agora é o terceiro colocado. Thiago Bandeira está tentando um espaço. Circuito de Charlotte estreito. Quando chega nas curvas ali, praticamente fazendo um comparativo com Michigan, né? Com
circuito tipo autoclub, né, que dá para fazer um tri-wide mais tranquilo, até para fazer a ultrapassagem, Charlotte já requer um pouco mais de atenção, né? Dois carros na curva já é uma situação de alerta, com certeza. Um terceiro, então, seria algo assim drástico, né? O Thiago Bandeira vem aí, ó, avançando 5 posições com tranquilidade. É o quarto colocado neste momento. Seu parceiro Rafael Fusaro vem aqui na 7ª posição. Passou o Werner Vollmann ali e trouxe o segundo pelotão juntamente para o primeiro, né? Juntamente com o primeiro ali, ó, formando um pelotão único. Na curva ali o Werner espalhou um pouquinho, deu uma aliviada, segurou para evitar o toque. O Ronaldo tá no lado a lado, vamos acompanhar aqui, ó. Fez a movimentação por fora o Ronaldo, passando o Werner nesse momento. Momentos de tensão, principalmente ali na saída da 4, né? Com a proximidade do muro. Pressão do Thiago Bandeira para cima do Macedo. Vem tentando fazer a movimentação por dentro, passando ali em cima da linha, né? Basicamente em cima da linha aí o Thiago Bandeira. Eric Troiano lá na frente abre 0.7 do Gil Ribeiro neste momento. O Gil abre 1.2 do Macedo. Macedo forçou bastante o composto de pneus lá, segurando lado a lado com o Troiano. Agora vai ter que aguardar, dar uma esfriada aí na borracha para tentar movimentação. Não, vem para tentar dar o troco agora no Thiago Bandeira. Bandeira por fora, defende a posição, assume a terceira colocação, piloto da Ruaça Team neste momento. 1.3 de diferença do Gil Ribeiro para o Thiago Bandeira. Eric Troiano vem para abrir a volta de número 30. 12 minutos de prova, volta de número 30. Sensacional, hein? Uma largada, como eu falei, magnífica, um desempenho dos pilotos até agora. Muito bacana, Gonçalves no side by side ali. Faz a movimentação, passa o Silvio, segurou, evitou o toque no muro. Fusaro tá chegando também. Não tem espaço físico nesse momento para o Fusaro fazer a ultrapassagem. Toda a tranquilidade ali no piloto da Ruaça. Vai acompanhando, vai vendo de camarote ali o lado a lado do Gonçalves e do Silvio. O piloto da WR por fora faz a movimentação. Fusaro vem tentando... Opa, deu uma triscadinha no muro, hein? Deu uma triscadinha no muro ali. O Fusaro. Gonçalves vai se defendendo por fora. Agora o Fusaro vem por dentro, vai pegar o vácuo. Gonçalves por fora, vem por dentro também. Movimentação dos pilotos, vocês estão acompanhando. Lá na frente a diferença aumentou. Do Troiano para o Gil Ribeiro 1.2, do Gil para o Thiago 1.4, do Thiago para o Macedo meio segundo, do Macedo para o Gonçalves 1.3. Está tudo registrado ali na torre para você que está nos acompanhando. É que a disputa tá bonita aqui, hein? Gonçalves, Silvio e Fusaro estão num lindo duelo neste momento.
Vamos ver, alguém vai fazer a movimentação por dentro? É, fez o Gonçalves mesmo, né? Defendendo ali a quinta colocação. RPK e Arruaça aí, ó, na sua tela. Jorge Camilo, piloto da Phantom, vai acompanhando de perto. Usaram por dentro, tentando fazer a ultrapassagem, pegou o ar sujo, mas fez a movimentação, conseguiu passar o Silvio ali. Nós já estamos na volta de número 36. Estamos chegando a 15 minutos de corrida. Muito boa noite a todos, muito bem-vindos, galera toda que está acompanhando. Que corridaça, hein? Que corridaça. Lá na frente, o Troiano abre 1,6 do Gil. Ronaldo Silva vai perseguindo ali o Jorge Camilo. Werner Voermann vai acompanhando também. Mestre Álvaro Vanderlei vem com 1 segundo de diferença. Matheus Casale, 1 segundo do Mestre Álvaro. .3 a diferença do Fusaro para o Gonçalves, uma das menores diferenças neste momento, né? Bom, tem 0,3 ali do Camilo para o Silvio também, né? Os cinco primeiros estão com uma diferença um pouco maior neste momento, vocês podem acompanhar. Tá aí o Troiano, ó. Você que está nos acompanhando, Eric Troiano, piloto da Beneporto, na sua tela. 34 graus aqui em Charlotte. Olha, virtualmente são 15 horas e 35 minutos, né? Agora na pista. Acho que a probabilidade aí é até de baixar a temperatura, hein? Um quarto de corrida já se foi. 41 voltas, 40 voltas executadas. Já estamos na volta de número 41. Troiano, Ribeiro e Bandeira. Macedo, Gonçalves. Fusaro, Silvio. Camilo vem se aproximando. A diferença era 0,4, agora 0,3. Ele escoou aí 0,2. O Camilo vem colocando pressão para cima do Silvio. Vamos ver a movimentação aí do piloto da Phantom. Fazendo uma linha mais middle outside, né? Pneus de, obviamente, né? 43 voltas usados, todo cuidado é pouco. Lembrando que o limite, né, no composto de pneus aí para etapa são de 4 jogos, né? O piloto larga com 1 jogo, tem mais 4 aí à disposição. Tá aí o Werner, Mestre Álvaro Vanderlei. E o Matheus Casale, o piloto da RM Motorsports. Werner Voermann nos boxes, abrindo a janela, hein? O piloto da Liner é o primeiro a recolher. Troiano vai passando aí, ó. Enquanto o Werner tá parando, o pelotão vai passando. Matheus Casale nos boxes.
Saída do Werner. Vamos acompanhar aqui, ó, o piloto da Liner na ponta dos dedos, segunda marcha, pé embaixo agora. Pé embaixo agora. Vai embora o Werner. Praticamente aí, ó, quase 2 voltas. Sai à frente do Troiano. Saída do Matheus Casali. Pé embaixo também. Todo cuidado ali do Matheus para retornar à pista. Passou o Thiago Bandeira, né? Tá aí na sua tela. Troiano nos boxes. Troiano nos boxes, Macedo nos boxes também. E o Mestre Álvaro? O Mestre Álvaro parou que precisou de um apoiozinho lá do muro, hein, Mestre Álvaro? Gil Ribeiro assume a primeira posição. Thiago Bandeira é o segundo, Gonçalves é o terceiro, Fusaro é o quarto, Silvio é o quinto. Jorge Camilo nos boxes. Troiano voltando aqui para a pista. Macedo no limite, hein? No limite da linha. Mestre Álvaro também. Gil Ribeiro nos boxes. Gil Ribeiro, Gonçalves e Thiago Bandeira. Fusaro assume a primeira posição. Silvio é o segundo colocado. Vamos ver se vai ter parada aqui do Fusaro nessa volta. Volta de número 51. Reduziu. Segurou. Box, box, box aí pro líder Fusaro. Silvio tá ali, ó, na cola. O Eno vai passando ali o Bandeira, vai passando o Gil também. Para reassumir a primeira posição, né? É o terceiro neste momento, mas o Silvio e o Fusaro estão nos boxes por enquanto. Ó, a movimentação dos dois aqui, ó, praticamente num side by side, hein? Opa! O Silvio deu uma rodada ali, hein? Na saída dos boxes, rodou o Silvio, não gerou bandeira amarela, perdeu o tempo o piloto da RPK. Bora, bora, vamos que vamos. Vamos que vamos. Olha o replay aqui, ó, pra você que está nos acompanhando. Olha a movimentação do Silvio, Fusaro. É, no estilo, hein? No estilo. Com certeza não ficou nada satisfeito o Silvio ali com relação à saída, né? Opa, e Macedo nos boxes, hein? Eric Macedo nos boxes. Pode ter tido algum problema aí o piloto da EG. É, aqui, pra mim, no meu controle, não aparece nada, hein? Simplesmente fez a parada ali o Macedo. Pode ser que tomou punição. Vamos ver o pit time. Macedo. Acho que não. É o Jorge Camilo, sim. O Jorge Camilo tomou punição de velocidade na entrada lá. 1 minuto e 16 no pit. O Jorge Camilo tomou punição de velocidade. O Macedo tá recolhendo de novo. Só se o Macedo bateu no muro. Tá com o volante torto. Aí é fim de corrida. Vamos ver aqui rapidamente. Não, não tá com o volante torto, não. Bom, enfim, não tenho feedback do que aconteceu com o Macedo, né? Aqui com relação a... não teve bandeira amarela, né? Então, não... pra mim não marca nada aqui.
Eric Troiano permanece na primeira posição, 3,2 à frente do Gil Ribeiro. O Gil Ribeiro é o segundo, vem com o Thiago Bandeira na cola, né? 0,1 de diferença. Gonçalves é o quarto colocado, já já vou mostrar a disputa do Gil e do Bandeira ali. Gonçalves é o quarto, Fusaro vem aqui na quinta colocação. Werner Vuhlmann é o sexto, Mestre Álvaro Vanderlei é o sétimo, Ronaldo Silva é o oitavo. O Silvio, que perdeu aquele tempo lá na rodada na saída dos boxes, é o nono. Matheus Casale é o décimo. Jorge Camilo é o 11º. E o Macedo tá lá nos boxes parado ainda, hein? Pode ser que entortou o volante aí. O Macedo deu alguma panca no muro. Pode ser fim de corrida para o piloto da EG. Fusaro e Werner Vuhlmann aqui na disputa. Vem por dentro o Fusaro, faz a movimentação para assumir a quinta colocação. Tenta por dentro ali o Werner agora. O carro já está lado a lado. Vocês vão acompanhando. O Marcelo está voltando para a pista, hein? Aí, ó. O Marcelo vem voltando para a pista. Três voltas atrás neste momento. Daqui a pouco eu mostro o gap. Aí, ó, o gap na torre. Marcelo, cinco voltas atrás, hein? Cinco voltas atrás. O Jorge Camilo está duas. Né? O Camilo tomou a punição de velocidade na entrada dos boxes e o Macedo 5 voltas atrás. Deve ter feito algum reparo aí, realmente a vida complicadíssima. O Gil Ribeiro abre 0,4 do Bandeira. O Jorge Camilo está entre ambos ali, ó. Mas está tranquilo. E o Matheus Casale vem colocando pressão aqui em cima do Silvio. Na verdade, o Silvio fez a movimentação e assumiu a nona posição, que era do Matheus, né? O Matheus vai acompanhando ali na cola. Os únicos pilotos, tem três pilotos mantendo a mesma posição de largada. Eric Troiano foi o pole position, né? O Werner Vohmann, na sexta colocação, tá mantendo aí a sua sexta colocação de qualificação. E o Ronaldo Silva. O Ronaldo que largou em oitavo, fez a qualificação, né? Ficou em oitavo na qualificação, vem mantendo aí a mesma posição. Quem mais ganhou seis, Thiago Bandeira, terceiro colocado. E quem mais perdeu 10, Eric Macedo. Mas perdeu posições neste momento. De carona com o Thiago Bandeira? Sobe o som aí, eu já volto. Não saiam daí, hein? Top 1 AV, a liga mais top pra você. Volta aqui é rápida demais, né? Já estamos na volta de número 67. Aberta aqui pelo Troiano. 28 minutos de corrida. Troiano vem 3,2 à frente do Gil Ribeiro. Gil Ribeiro que vem com o Thiago Bandeira. Praticamente desde o primeiro stint, né? O Thiago avançou, seguiu ali o Gil. O Macedo também, né? Mas aí o Macedo teve problema. Depois da parada dos boxes, o Thiago vai acompanhando o Gil Ribeiro ali de perto. Gonçalves fazendo uma corridaça, vem aí na quarta colocação. Com três posições ganhas para o piloto da WR. E o Fusaro abriu 1,2 do Werner.
O Silvio vem passando o Ronaldo aqui, o Ronaldo por fora, o Silvio por dentro. Oitava posição aí para o Silvio vem para a famosa corrida de recuperação, né? Rodada na saída dos boxes, deve ter deixado o Silvio pilhado, com certeza. Não deve ter ficado nada satisfeito com aquele pezinho mais pesado no momento errado, hein? E às vezes não é nem o pé tão pesado, né? É uma junção de fatores. É o movimento de acelerar, no ângulo do volante, enfim. E o carro sai rodando. Por experiência própria, posso falar que a gente não fica nada satisfeito. Uma corrida que eu estava realizando em Phoenix, nessa mesma categoria, né? Saída dos boxes ali, eu esqueci que Phoenix você tem que sair ou em segunda ou em terceira. Aí, vamos lá. Consagrar agora saindo em primeira, né? Que beleza. Macedo 12º, Camilo 11º. Os dois pilotos aí que tiveram problemas em pista com o simulador, né? Opa, Gonçalves aqui fazendo a movimentação, perdão, Fusaro, quarta colocação. O Werner, deixa eu ver aqui, Gonçalves. Vem pros boxes aqui o Gonçalves, na volta de número 73. Não sei se teve algum problema aí o Gonçalves ou é parada normal. Visualmente aqui o carro tá inteiro, né? O bico tá inteiro. Acho que tá tudo certo. Gonçalves, vamos ver se ele faz uma parada aí e já sai na sequência. Segue Troiano em primeiro, Gil Ribeiro em segundo, Thiago Bandeira o terceiro. Gil Ribeiro abre 0.6. Mestre Álvaro Vanderlei vem com o Silvio e com o Ronaldo na cola, hein? Sexta posição pro Mestre Álvaro. Tá aí na sua tela. Gonçalves, por enquanto, permanece na frente. Pode ter tocado o muro também o piloto da WR, né? Saiu ainda o Gonçalves, hein? Tá lá parado. E o Mestre Álvaro vai acompanhando. Olha aí, ó, de carona com o Mestre Álvaro Vanderlei, o Silvio e o Ronaldo vem fungando no cangote. Momento em que tem movimentação, o Gonçalves saindo. O Silvio passou ali o Álvaro. Vamos ver a movimentação aqui do Ronaldo. O Álvaro vai colocando pressão agora no Silvio. Vem tentando fazer uma linha mais middle, outside ali nas curvas, principalmente na T1, né? Agora inside aqui. Pegou um ar sujo, segurou. 0.3 de diferença. Por enquanto tudo sob regime de bandeira verde, hein? Verde, mesmo a rodada do Silva ali na saída dos boxes, não gerou a bandeira amarela, né? Bom pra ele também, porque não vai tomar a punição aí de menos 5 pontos, né? Por gerar a bandeira amarela solitário. O Troiano 3.4 à frente do Gil Ribeiro. O Gil Ribeiro abriu 1 segundo do Bandeira. E o Jorge Camilo vem colado ali no Thiago Bandeira, né? Não é disputa direta. O Camilo é o 10º colocado. Vem atrás do terceiro neste momento. Tá aí o mapinha na sua tela, ó. Você pode ver a distribuição dos pilotos. Estamos com 12 pilotos na pista hoje, dos 14 inscritos, né? Dois pilotos aí, o Bruno Castro Alves na atualização não conseguiu acessar, e o Regis Montebeller.
Regis, hoje parceiro do Matheus Casale, que vem aqui na nona colocação. Ó, tá aí o Matheus. Seu parceiro hoje não compareceu, vai usar de descarte essa primeira etapa do campeonato, tá certo? Disputa aqui Álvaro e Ronaldo. É a menor diferença e nós estamos acompanhando. Piloto da Sub, o piloto da EG tá aí na sua tela. É o Álvaro de número 18 à frente, o Ronaldo de número 52 logo atrás. Passamos dos 50% da prova, hein? Foi tão rápido que eu nem percebi que nós já estamos na volta de número 83. 35 minutos de corrida. Simplesmente uma estreia avassaladora aqui em Charlotte. Na torre vocês podem observar que a menor diferença é Álvaro Vanderlei e Ronaldo Silva, hein? Nossa, né? Cobertura tentando mostrar o máximo de disputas possíveis aí para você que está nos acompanhando. Por isso que eu estou aí, ó, cravado nesses dois, porque tá realmente muito bacana. Vem aí para abrir mais uma volta. Lá na frente o Troiano segue na liderança, 3,8 de diferença. O Gil Ribeiro abre 1 segundo do Thiago Bandeira. O Thiago está 10 segundos à frente do seu parceiro Rafael Fusaro. A Ruaça colocando dois carros no top 5 neste momento, hein? E o Werner Vollmann vem fechando o top 5. Silvio Sanches nos box. O piloto da RPK recolhe na volta de número 87. Eric Troiano abre a volta de número 88. Troiano vem atrás do Matheus Casale ali, ó. Saída da 4. Gil Ribeiro nos box. Thiago Bandeira assume a segunda colocação. Fusaro é o terceiro. Saída do Silvio agora aí perfeita. Werner Vollmann nos box. Segue o Troiano na sua tela. Volta de número 90. Saída do Gil Ribeiro aqui, ó, na ponta dos dedos. Mestre Álvaro Vanderlei assume a quarta posição, né? Com a parada ali do Werner, com a parada do Gil. Álvaro assume a quarta posição e Ronaldo Silva vem fechando o top 5. Passou o Werner ali, assumiu a nona colocação. Macedo é o 12º. Gonçalves é o 11º. Os pilotos aí que tiveram problemas em pista, né? O Jorge Camilo vem na 8ª posição. Camilo também tomou uma punição de velocidade. Matheus Casale acessando os boxes e Thiago Bandeira.
segue em pista. 39 minutos de corrida. Volta de número 93. Dois pilotos no pit lane neste momento. Mestre Álvaro assume a terceira colocação. Olha a saída do Casale, saída do Thiago aqui, ó. Ali da linha também. Olha, será que o Thiago tomou punição? Bom, vamos acompanhar. Ronaldo nos boxes. Ronaldo Silva nos boxes. Gil Ribeiro 0.3 à frente do Thiago Bandeira. Neste momento, Troiano abrindo a volta de número 96 é o primeiro. Rafael Fusaro ganhando 8 posições é o segundo colocado. E mestre Álvaro Vanderlei vem fechando na terceira posição também com 8 posições ganhas. Troiano nos boxes. 24.527 a volta mais rápida do Thiago Bandeira. Colocando pressão ali para cima do Gil Ribeiro. Lado a lado neste momento. Fusaro assume a primeira posição. Obviamente vai ter que fazer a parada, né? Mestre Álvaro Vanderlei nos boxes. Troiano movimentação de saída. Thiago Bandeira passa o Gil Ribeiro agora. O Álvaro subiu o carro nesse momento. O Troiano sai 1.5 à frente do Thiago. Saída do mestre Álvaro aqui. Jorge Camilo vem parando. Silvio Sanches é o quinto colocado neste momento, 2.4 à frente do Werner Vollmann. Volta de número 99, Rafael Fusaro segue na liderança. Olha aí, quase perdeu o controle ali o Fusaro. Segurou, hein? Segurou. Líder vai parando. Eric Troiano vem para reassumir a primeira posição. Gil Ribeiro e Thiago Bandeira na cola, hein? Vocês perceberam ali o carro do Gil Ribeiro as suspensões, né, quebradas ali. Ali é sincronização com o servidor, ó. Vai piscando o Gil Ribeiro ali, ó. Espero que dê tudo certo aí pra ele até o fim da prova, né? Volta de número 101 em execução. Thiago Bandeira por dentro agora, vai por fora. Faz a movimentação ali, o balanço por dentro e por fora. Coloca a pressão pra cima do Gil Ribeiro. Quente aí entre o piloto da EG e o piloto da Arruaça. Por fora, Thiago Bandeira. Essa disputa aí, ó, praticamente tá favorecendo muito o Troiano, né? A diferença aqui era de 0.8, agora já vem para 1.3.
Fusaro fez a parada e retornou na quarta colocação. O Fusaro que está 1,7 à frente do Silvio. Werner Vumo vem na sequência. O Ronaldo é o sétimo. Mestre Álvaro Vanderlei é o oitavo. Matheus Casale é o nono. Jorge Camilo fecha o top 10. Gonçalves é o 11º. E o Eric Macedo vem aí na 12ª colocação. Bandeira e Gil Ribeiro, hein? Bandeira e Gil Ribeiro. Vem por dentro agora o Thiago Bandeira. Já está lado a lado. Faz a movimentação e assume a 2ª colocação. A diferença do Gil Ribeiro agora, que é o 3º, para o Rafael Fusaro, que é o 4º, é de 15,1. E o Troiano consegue abrir 1,6, né? 46 minutos de corrida. 107 voltas, hein? Já se foram. Tá aí o Gonçalves. Macedo nos boxes. Janela diferente aí, né? O Macedo tá parando. Quinta voltas para o fim. Vamos ver aqui a estratégia de pit. 50 voltas. Quem mais esticou, esticou 51. Foi o Fusaro e o Silvio. Thiago Bandeira e Gil Ribeiro, 50 voltas. É, daqui para frente. Quem fizer a parada aí, vai até o fim, hein? Outros estão com 22, é o Ribeiro, Gil Ribeiro 22, o Thiago Bandeira 19, o Troiano 15, usaram 11, né, que mais esticou agora no segundo stint, o Silvio 24. Mas com certeza os pilotos vão ter que fazer mais uma parada aí, ó. A diferença de 1,6 estabilizou, hein? Do Troiano. Ronaldo Silva ali. Vamos ver se voltou. Voltou. Perdeu o pacote também o Ronaldo, mas já voltou. É o 7º colocado. Ó, 1,6 estabilizou a diferença ali. O Thiago Bandeira praticamente vai virando. Mesma volta, né? Vamos confirmar aqui. O Troiano virando 24,766 na última. Thiago Bandeira 24,782. Praticamente a mesma volta. A diferença do Fusaro para o Silvio, que era 1,8, agora é 1,4. Aí o Fusaro, atrás dele está ali o Macedo. E o Silvio na sequência fechando o top 5. O Werner Vohmann é o 6º colocado. O 7º, mestre Álvaro Vanderlei, 8º, Matheus Casale é o 9º e o Jorge Camilo, piloto da Phantom, o fantasminha do AV, vai fechando aí o top 10. Gonçalves da WR tá tranquilaço aqui. Eu não sei o que aconteceu com o Gonçalves, né?
Bom, eu vou chutar, ok? Eu acho que o Gonçalves e o Macedo devem ter tocado o muro. Por isso que eles tiveram que fazer uma parada aí, um momento inoportuno, né? Acabaram perdendo tempo. O Jorge Camilo está em décimo, mas é que o Jorge Camilo tomou punição de velocidade na entrada dos boxes, tá certo? Ó, as posições aí na torre, quem mais ganhou e quem perdeu. Thiago Bandeira, quem mais ganhou 7 posições, o Fusaro 6. E quem mais perdeu, Macedo, né? Macedo aí com 10 posições perdidas em 12º lugar neste momento. 50 minutos de corrida, tudo sob regime de bandeira verde por enquanto. 118 voltas executadas. Eric Troiano vem aí, ó, para abrir a volta de número 119. Carona aí com a volta com o Troiano, ó. Da marcha, 330, fazendo a T3, T4, na ponta dos dedos, né? Quarenta voltas para o final. Fazer uma movimentação aqui de pit stops. É, todo mundo deu as paradas, né? Somente o Macedo que parou 4 vezes, mas por causa do problema que ele teve. Dele, Gil Ribeiro. O Fusaro vem com o Macedo aí na cola, mas o Macedo é o 12º. O Fusaro é o 4º colocado e o Silvio fechando aí o top 5. A diferença do Silvio para o Werner, quando o Silvio passou ali, abriu um pouquinho, ficou na casa de 0,7, né? Quase 1 segundo. Agora já vem para 4,1. Com certeza o Silvio está com o pé embaixo, né? Tentando recuperar o máximo de terreno. Gonçalves nos boxes. Vem para a última parada. Certeza absoluta. É só calibrar o tanque com o que precisa. Silvio nos box. Entrou que entrou travando o pneu ali, hein? Vocês viram a fumaça que subiu? Recolhendo aí o piloto da RPK. Saída lá do Gonçalves, ó. Mapinha para você que está nos acompanhando. Saída do Silvio no limite da linha azul agora ali, ó. Pé embaixo para não perder tempo. Saiu bem, saiu Gonçalves aqui também. Werner Vollmann nos boxes. Aí o piloto da Liner. Dois segundos a diferença do Troiano para o Thiago Bandeira. Thiago abre meio segundo praticamente para o Gil. Bom, abre muito mais agora, né? E o Gil vem parando aí, ó.
Saída do Werner. Fusaro assume a terceira colocação. Troiano na liderança. Saída do Gil Ribeiro aqui, ó. Mestre Álvaro Vanderlei é o quinto colocado neste momento. Matheus Casale vem na sexta posição e vem recolhendo. Travou roda ali também o Matheus. Entrou perfeito ali o piloto da RM Motorsports. 30 voltas para o fim aqui em Charlotte. Por enquanto, tudo sob regime de bandeira verde, hein? Troiano é o primeiro, Thiago Bandeira é o segundo, Rafael Fusari é o terceiro, Ronaldo Silva é o quarto, Mestre Álvaro Vanderlei é o quinto, Gil Ribeiro é o sexto. O Gil vem com 19 segundos à frente do Silvio, deixa eu ver aqui no gap. É, e uma volta a mais, né? O Gil tá uma volta na frente do Silvio neste momento. Vai ter que ter a parada dos outros pilotos, né? Fusaro nos boxes. Tá aí o Fusaro parando neste momento. Assume a terceira posição. Thiago nos boxes. Tá aí o parceiro do Fusaro. Ronaldo Silva assume a terceira posição. Troiano abre a volta de número 135. Saída do Thiago Bandeira aqui. Saída do Fusaro. Segura Fusaro. Segura Fusaro. Quase, hein? Eu acho que o Fusaro tomou punição de velocidade. Vamos ver aqui o pit lane time. Fusaro, 1 minuto e 13, tomou punição de velocidade. Caiu para a nona posição neste momento. Segue o Troiano aqui. Ronaldo é o segundo e Mestre Álvaro Vanderlei vem na terceira posição. Thiago Bandeira fez a parada e voltou 1.1 à frente do Gil Ribeiro. Mestre Álvaro Vanderlei nos boxes. Tá aí o piloto da Sub. Ronaldo Silva segue em pista na segunda colocação. Uma volta atrás do líder Troiano neste momento. Troiano nos boxes. Tá aí na sua tela. Thiago vai passando lá, tem que descontar a volta. O Troiano vai parando agora. Tá aí, ó, carro pro alto. Gil Ribeiro, 1 segundo de diferença. Saída do Troiano. Passou o Silvio ali do lado. Volta o Troiano, 3 segundos à frente do Thiago Bandeira. Cai para 2.5. E vem para 2 segundos neste momento.
Ápice da velocidade agora no DW12 aí do Eric Troiano. Quinta marcha, 340 por hora, 1,8. É cravada a diferença entre Troiano e Thiago Bandeira. 1 segundo do Thiago para o Gil Ribeiro. 20 voltas para o final aqui em Charlotte. Estamos chegando a 1 hora de prova. Corridaça, hein? Que corrida espetacular! Uma estreia de tirar o chapéu, hein? Não tô falando só porque tá tudo sob regime de bandeira verde, não, mas a execução aí dos pilotos em pista hoje realmente sensacional, hein? Thiago Maicon, muito boa noite. Um grande abraço, meu parceiro. Torcida do Troiano ali, o Thiago Maicon. O nome dele é o segundo. Vamos dar uma passada aqui, ó. O Gil, o terceiro. E o Silvio sobe para a quarta colocação. A diferença. Deixa eu colocar no gap aqui. É o Silvio, é o último piloto na volta do líder, né? O Silvio vem com 22 segundos atrás do Eric Troiano. É, o Troiano tá atrás do Silvio, né? Neste momento. O Silvio vem defendendo aí a quarta colocação. O último piloto na volta do líder. O Werner Vollmann vem aqui na quinta colocação. São 7 segundos à frente do Ronaldo, que é o sexto. Álvaro Vanderlei é o sétimo. Matheus Casale é o oitavo. Rafael Fusaro, mesmo com a punição, saiu à frente do Camilo. É o nono colocado. Camilo fecha o top 10. Gonçalves é o 11º. E Eric Macedo, 12ª posição no piloto da UG. Mais uma vez o gap para a gente estar acompanhando. Nós estamos com o Werner, o Ronaldo, Mestre Álvaro e o Matheus Casale com uma volta atrás. Fusaro, Camilo com 2, Gonçalves com 3 e Macedo com 6 voltas atrás do líder neste momento, tá certo? A diferença do Troiano pro Silvio é de 1,8. Entre eles ainda tem o Camilo, que é o 10º colocado. Aqui, ó, o Jorge Camilo e o Silvio logo ali à sua frente. Eric Troiano na sua tela, né? Aí, ó. Aí o carro do Troiano. O Troiano fez 24.624 na sua melhor volta, na última 24.669. Praticamente um ritmo melhor volta, né? O Silvio vem com a aproximação ali do Camilo. Para abrir a volta de número 150, serão 10 para o fim. O Silvio está com o Camilo e com o Matheus Casale ali na sua frente. Deu uma leve aliviada ali o Silvio. O Jorge Camilo passar, não é disputa direta, né? Aqui no Camilo é o 10º. O Camilo também não está fazendo a disputa com o carro à frente, né? Que é o Matheus Casale. O Matheus Casale é o 8º colocado.
São voltas diferentes neste momento. 9 voltas para o fim. Troiano, Thiago Bandeira e Gil Ribeiro. Silvio Sanches e Werner Vollmann. Ótima corrida do piloto da Liner aí, hein? O Werner no DW12 é Liner, né? E lá na NASCAR, no anual, é Bandit Yourself. E dali o Troiano, ó. Fez a movimentação por fora. Tá com um composto de pneus mais novos, né? Não tem disputa ali com o Silvio também. Não tem o porquê, né? De ficar perdendo tempo, rivalizando. Nenhum dos quatro aí, ó. Cada um tá numa posição diferente, numa volta diferente. Resumindo a cena, é essa daí. E o Troiano, obviamente, como líder, vem aí, ó, abrindo a volta de número 154 neste momento. Thiago Bandeira tranquilaço, abriu 2 segundos do Gil, e o Gil tranquilaço também. Vem fechando aí na terceira posição. Última vez subindo todo o grid. Eric Macedo, 12º. José Gonçalves, 11º. Jorge Camilo, 10ª posição. Rafael Fusaro, 9º. Matheus Casale, 8º colocado. Mestre Álvaro Vanderlei vem aí na 7ª posição. Ronaldo Silva é o 6º. Werner Vollmann é o 5º. Silvio Sanches é o 4º colocado. Gil Ribeiro, 3º. Thiago Bandeira, 2º. E Eric Troiano, atual campeão da categoria, vem aí abrindo a volta de número 157, vem trazendo na ponta dos dedos. Tem tudo para estrear aí com a vitória, com o famoso pé direito, hein? Nem se vier amarela agora. Se vier amarela, os pilotos só vão finalizar em velocidade mais baixa. Nós não temos aqui nem Lucky Dog e nem Green White Checker, né? Que é a famosa prorrogação. Então, volta de número 159. A próxima vocês já sabem. Estamos chegando em 1h08 de corrida, hein? Tá aí na sua tela. Bandeira branca pro bicampeão Eric Troiano. Vem para vencer na estreia aqui em Charlotte. Aplicou sua estratégia na ponta dos dedos. Pela última vez hoje, executando a T3, T4. Não perde mais. Assina, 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 Eric Troiano. Vence aqui em Charlotte. Thiago Bandeira, 2º. Gil Ribeiro fecha o pódio na 3ª posição. Que corridaça, hein? 100% sob regime de bandeira verde. É isso mesmo. Tem gente que fica com aquele fantasma de Charlotte, né? Na cabeça, achando que sempre tem problemas nesse circuito. Corrida limpa, corrida limpíssima. E vitória aí de Eric Troiano.
enquanto o Troiano tá comemorando, o resultado aí, ó, na sua tela. O Kers DW12 Legacy, primeira etapa em Charlotte. Eric Troiano, primeiro, Thiago Bandeira, segundo, Gil Ribeiro, terceiro, Silvio Sanches, o quarto, Werner Vollmann Jr., o quinto, Ronaldo Silva, o sexto, Álvaro Vanderlei, o sétimo, Matheus Casale, o oitavo, Rafael Fusaro, o nono, Jorge Camilo, o décimo, José Gonçalves, o décimo primeiro, e Eric Macedo, o décimo segundo, os 12 pilotos envolvidos aí na nossa primeira etapa do campeonato. Daqui a pouquinho eu volto conversando com os envolvidos no pódio, tá bom? Não saiam daí. Top 1 AV, a liga mais top com você. Muito bem, pessoal. Eu quero parabenizar a todos os pilotos que fizeram uma estreia sensacional hoje aqui em Charlotte, né? Charlotte sempre... alguns pilotos ficam com aquele... Como eu comentei agora há pouco, com aquele fantasma de que sempre vai acontecer alguma coisa no circuito de Charlotte, né? Devido aí a ser um circuito estreito e, enfim, e tudo mais nas disputas. Mas hoje uma corrida limpíssima aí, né? Com relação às bandeiras, né? 100% sob regime de bandeira verde, uma estreia de tirar o chapéu. Eu quero parabenizar demais a todos os pilotos envolvidos, né? Pilotos que tiveram problemas em pista, punição, toque em muro, o que aconteceu ali, não importa. Mas de qualquer maneira, parabenizar a todos os envolvidos aí, que realmente foi uma estreia muito bacana, né? Aqui nessa primeira etapa do Kers DW12 Legacy executada em Charlotte. Quero fazer uma menção especial para o Silvio Sanches, que foi o quarto colocado, e o Werner Vollmann, que foi o quinto, né, os pilotos que fecharam aí o top 5. O Werner, piloto da Liner, ganhando uma posição, fechou na quinta colocação, e o Silvio,
piloto da RPK, na quarta colocação, ainda se recuperou, né, depois daquela saída, rodando, né, na primeira parada dos boxes. O Silvio, na hora de sair, ele acabou rodando, perdeu tempo, mas acabou se recuperando aí, fechando na quarta colocação. E parabenizar os envolvidos no pódio. Gil Ribeiro manteve a terceira colocação da qualificação, o piloto da EG, que já está aí na sua tela. O Thiago Bandeira, o piloto da Ruaça, fez a Ruaça aqui em Charlotte, sete posições ganhas, foi o segundo colocado. E o atual bicampeão abre os trabalhos para um tri, quem sabe, né? Eric Troiano, piloto da Beneporto, também mantendo a liderança, já que ele foi o pole position. Vamos conversar com o Gil Ribeiro. Gil, um grande abraço, parabéns aí pela terceira posição. E conta pra gente um pouquinho como que foi essa corrida. Você e o Thiago Bandeira aí, praticamente a corrida inteira, uma disputa insana, hein? Só no finalzinho aí, nas últimas voltas, que o Thiago acabou abrindo ali 1,5 segundo, quase 2 segundos. Aí deu uma afrouxada, mas o restante, uma corridaça. Parabéns aí pelo P3. Valeu, Maba, obrigado. Parabéns aí ao Bandeira pela segunda posição, ao Troiano pela vitória. Então, na verdade, eu tentei ali seguir o pessoal no começo. A minha estratégia no começo era tentar parar uma vez a menos, né? Tentar fazer um stint longo. Só que o ritmo tava forte, eu percebi que o Troiano não ia economizar, ele ia puxar o pack ali e ele ficou brigando ali com o Macedo no começo. O Macedo ficou tentando jogar por fora ali, passar ele, né? E eu fiquei só seguindo o pessoal ali, economizando, mas infelizmente o Macedo aqueceu demais o pneu ali, perdeu um pouquinho de contato com o Troiano e a gente ficou para trás. Eu acabei passando o Macedo também, só que daí perdi o vácuo do Troiano e eu tenho que melhorar ainda bastante, ainda minhas paradas de boxe ainda, eu tô percebendo que eu perco bastante tempo na parada de boxe. E o Eric, ele para muito rápido, Troiano para muito rápido, volta muito na frente. E o Bandeira também, eu acredito que parou bem melhor que eu também. A gente tava brigando ali mesmo, não sei como é que tava a minha conexão, devido aos meus problemas aí, de ping e tudo mais. Mas eu cheguei a tomar 9x aí, não sei se foi algum lag, alguma coisa, mas assim, a briga nossa ali tava boa, mas eu fiquei com receio de ficar brigando muito mais com ele e acabar sendo desclassificado ali pelo excesso de incidentes. E chegou uma hora ali que a gente conseguiu tirar bem do Troiano ali, a gente ficou até 0,9 atrás dele. E foi a hora que eu comecei a brigar mais com o Bandeira, segurar ele. O que aconteceu? O Troiano foi abrindo de novo. Aí que eu pensei? Eu falei, eu vou deixar o Bandeira passar, não vou brigar mais. E vou seguir ele para ver se ele consegue pegar o ritmo do Troiano e a gente acompanhar, né? Mas infelizmente o Troiano abriu de novo e parou melhor também, com certeza voltou bem na frente. E a última parada também, o Thiago Bandeira parou bem melhor que eu também, conseguiu voltar mais de um segundo na minha frente, aí realmente não deu para fazer nada, foi só segurar o carro aí até o fim e trazer até o final da corrida aí. Mas valeu, uma estreia aí tá bom. Poucos pilotos na pista, sabia que não ia dar amarelo, assim, a probabilidade era muito pouca, pelo grid tá um pouco mais enxuto. Mas valeu, tá bom aí, tá. Tamo no pódio, tamo pontuando, vamos pra próxima. Valeu aí, obrigado. Muito bem, tá aí as palavras do Gil Ribeiro, parabéns aí pelo P3, boas disputas. Não vou mentir que visualmente na transmissão, é claro, a gente vai acompanhando todos os momentos de ultrapassagem, ou eu vou tentando, né, registrar todos os momentos e em todas as posições, né? Não vou mentir que 4x entre você e o Bandeira eu vi um toque seu na traseira dele ali. Uma proximidade muito grande, mas acabou aí não prejudicando nenhum dos dois pilotos. Agora, os 9x que você comentou, o restante eu acabei não registrando, mas de qualquer maneira, ambos estão aqui no pódio. E a primeira transição no setor de entrevista, nós vamos conversar aí com o piloto arruaceiro, né, da Arruaça Team, o Thiago Bandeira. Parabéns, Thiago, obrigado pela presença. Conta pra gente um pouquinho como que foi aí subir essas sete posições, né? Com essa skin agora sim, mais próximo aqui, eu já posso falar a skin aí, ó, personalizada do fã-clube do Beto Sus, hein?
Boa noite, Mamba. Boa noite para todo mundo que está assistindo. Primeiramente, parabenizar o pessoal que está no pódio, o Eric, o Gil, o pessoal que correu também. Foi muito legal, mesmo o grid sendo mais reduzido, mas eu acho que a gente proporcionou uma boa prova. Pelo menos eu fiz alguma ruaça, né? Verdade. Mas o quali eu não decidi fazer. A gente ficou trocando ideia, eu, o Fusário e o Beto Sousa, contando piada, contando mentira, contando caso. Em 5 minutos. E a gente decidiu largar lá no fundo, porque a gente sabia que o vácuo é muito forte aqui, né? Então, acho que ia conseguir escalar um pouco o pelotão. E foi isso, cara. Fui ultrapassando no início da corrida, já tentei ficar no pack da frente. Eu vi que tinha duas EGs, e eu sabia que o Eric e o Gil, o Eric Macedo e o Gil Ribeiro iam se ajudar. Eu pensei, eu vou ter que desmanchar essa estratégia deles, senão um deles vai economizar, vai fazer uma parada a menos e a gente vai tomar naquele lugar. Então, tentei ultrapassar, tentei atrapalhar um pouquinho, mas dentro do ético. E eu acho que consegui. Aí a primeira parada foi muito boa, até que eu entrei, eu tava acho que uns 6, 10, uns 7 décimos atrás do Gil e consegui entrar lado a lado com ele. Acho que isso aí ajudou bastante nas paradas. E, cara, no meio da prova foi eu e o Gil, cara. É que eu fiquei com medo também que o Gil tava piscando bastante. O carro dele do nada levantava voo, voltava do nada. Na reta oposta, do nada o carro dele tava na minha frente. Tomei, acho que eu tomei 9x também, Gil. Mas foi muito divertido. Foi uma ruaça linda, cara. Aí eu fiquei dando zigue-zague, aparecendo em cada retrovisor dele. Tentei causar. E deu certo. Consegui fazer ultrapassagem, consegui manter a distância para ele, né, no finalzinho do último stint. O Eric não deu para pegar mesmo, mas enfim, foi da hora. E agradecer aí o pessoal que assistiu, o pessoal que torceu, o pessoal que tá seguindo a gente no Insta aí, que a gente tem o Insta da Ruaça. E enfim. Agradecer ao Beto Sousa também, que ficou pelo menos o primeiro stint com a gente, mas foi dormir. Quem quiser cadastrar no Beto Sousa, o fã-clube, né? O cara que é bonito, veloz em extinção, é uma peça rara nesse mundo. Eu vou criar um Instagram já do fã-clube dele. E, enfim, amigo Fusaro também, mandar um abraço, que infelizmente ele errou o pitch, mas faz parte da ruaça, né? Não é por isso que a gente vai mandar ele embora hoje, vamos mandar ele embora amanhã. E, enfim, um abraço a todo mundo, já falei demais. Abraço. Muito bem, tá aí as palavras do Thiago Bandeira, segundo colocado na estreia aqui em Charlotte. Parabéns aí pelo desempenho, pelas 7 posições ganhas. E obrigado pela presença aqui no nosso setor de entrevista. E agora a última transição, para a gente fechar. Vamos fechar com o atual campeão. É isso mesmo, que vem defendendo o título nessa temporada. O piloto a ser batido, né? Como alguns comentam aí nas entrevistas, Eric Troiano. Boa noite, Troiano. Parabéns aí pela vitória. Conta um pouquinho a respeito da sua volta da qualificação, né? Que já cravou aquele um pontinho da pole position. Tenho certeza que essa etapa foi aquela para começar com o pé direito, né? Pontuação máxima na estreia. Um grande abraço e a palavra é toda sua. Troiano na escuta. Troiano, acho que está tendo algum probleminha. Está aqui na nossa sala de entrevista, mas acho que está com algum probleminha. Vamos ver aqui. Troiano na escuta. Oi, agora tô vendo? Está ouvindo? Ouviu minha pergunta? Ouvi. Ah, então, muito Ouvi boa tudo. noite. Um grande abraço para você. Obrigado pela presença. Valeu, valeu. Boa noite a todos. Boa noite, Maba. Parabenizar o Thiago Bandeira pela corridaça que largou lá atrás. O Gil Ribeiro ali estava sempre muito rápido. O Macedo, que acho que errou a entrada do boxe ali, depois separou, que eu não sei porquê. Corridaça do Silvio, sempre muito constante ali. Todo mundo que estava correndo na pista ali, acredito que estava se divertindo. O Thiago, que o Dica está se divertindo até agora, é muito legal ver isso de um piloto, né? De entrar para fazer a ruaça. É bem legal isso, viu? Me diverti com a entrevista dele aí, bem legal mesmo.
É, no divertido ele chegando muito perto ali atrás. Segundo ele, não tá, foi tão perto, mas pra mim foi. Que a gente não sabe, pô, o cara veio lá de trás, tá em segundo. Falei, pô, será que tá tão rápido quanto? Será que tá conseguindo tirar? Mas eu consegui manter a vantagem. Quando ele brigou com o Gil Ribeiro ali, eu acho que eu ganhei um segundo, segundo e meio ali, consegui abrir dele. Que nem o Gil falou, tava. Acho que chegou pra menos de um segundo ali. O vácuo pega com acho que 6, 7 décimos ali, então ainda fiquei. Ficou muito no limite a estratégia que eu fiz na segunda parada. Eu devia ter dividido o tanque, que nem praticamente todo mundo fez. É, eu errei nisso aí. Aí eu sabia que no final eu podia parar um pouquinho depois, mas não tanto, senão eles estavam mais rápido saindo do box, né? E foi isso. No começo eu não sabia como é que estava o carro tentando segurar a linha de dentro ali, que o Macedo veio para cima mesmo. É, chegou a hora que começou a colocar de lado ali. Aí eu comecei a pegar as manhas ali de quanto virar, de quanto dar de acelerador, quando tira o pé, quando dá o pé, tentar segurar por dentro ali. Ele chegou até a cruzar umas vezes na frente. Aí na primeira chance que eu vi que ele ficou para trás, eu já comecei a tangenciar e chinelar, como se diz aí, né? Chinelar, e eu vi que cada vez eu consegui abrir um pouquinho mais. Eu falei, vamos ver o que dá. E na primeira parada, como eu vi que o pessoal ficou com uma margem legal para trás, eu enchi o tanque. E eu vi que bastante gente também encheu o tanque, pelo menos todo mundo que estava atrás de mim. Não tenho certeza o Thiago, o Bandeira, mas eu acho que ele encheu o tanque também na primeira parada. Se eles tivessem dividido o tanque já na primeira parada, ele estaria até um pouquinho mais perto de mim. Obviamente na próxima eu não ia encher o tanque. Mas aí eu fiquei tranquilo porque aí na próxima eu enchi o tanque, mas aí eles fizeram o contrário. Aí diminuiu aquela vantagem que eu tinha construído. Eu joguei esses 2 segundos fora e ainda voltei mais pesado. Não, acho que não foi muito inteligente de minha parte, não. Mas consegui segurar. Que nem o Thiago falou. É legal, é divertir. Você tá na pista se divertir. É, não tem ninguém te atrapalhando, não tem ninguém te batendo de propósito, ninguém enchendo o saco, achando que, sabe, tá valendo. Obviamente todo mundo quer brigar, quer dividir, quer ganhar, sabe? Mas, pô, continuo brincando aqui no DW12 porque eu vou te falar, é bem divertido. Né? Óbvio, ele ganha também, se diverte na frente, mas pô, teve corrida que eu me diverti sem ganhar. Macedo ganhou em Iowa, teve outras corridas aí também que foram bem divertidas disputando posição. Mas é bem legal. É, mandar um abraço pra todo mundo lá no Porto lá. Não vou citar o nome de todo mundo, porque é tudo maluco lá mesmo, não merece. E é isso aí. Vamos pra próxima, vamos ver o que dá aí. Parabéns, Mal, pelo campeonato. Torcer pro pessoal aparecer mais, pô. O pessoal se pede pra se colocar no grupo lá e depois sai fora. Não pode, né, velho? Aquele abraço, valeu. Muito bem, até as palavras do Eric Troiano, parabéns aí pela vitória. Mais uma vez aí, parabéns para o Thiago Bandeira, o Gil Ribeiro que fecharam o pódio, o Silvio, o Werner Vollmann, todos que fizeram uma ótima corrida. Um abraço, mestre Álvaro Vanderlei, colocou lá no chat que não deu nenhuma volta treinando e foi P7 hoje aqui, hein? Mandou bem também o mestre Álvaro aí, tá bom? Tá registrado, Álvaro. Um grande abraço a todos. Eu quero aproveitar seu espaço rapidamente e deixar o convite. Quinta-feira eu estarei ao vivo com o Grid Silver, segunda etapa do campeonato, né, em Autoclube. Sexta-feira tem seletiva da Indy 500 Gil de Ferran, a partir das 8h30. Estarei ao vivo também. Então tem muita velocidade aí nessa semana. E já começando a semana que vem, no domingo, né, a sequência aí do Grid Gold, domingo, segunda, terça. E daqui para frente pode marcar na agenda aí, na quarta-feira, né, da semana que vem, no dia 10, tem Brands Hatch no anual de NASCAR, 150 milhas em Brands Hatch, se eu não me engano, é quase 70 voltas lá em Brands Hatch GP, né? Então os pilotos com certeza vão estar ligados nisso também. E se for a pista curta de Brands Hatch, praticamente vai dobrar a quantidade de volta, hein? A corrida promete lá no anual de NASCAR na quinta etapa do campeonato, tá certo? A todos, fiquem com Deus, se cuidem. Top 1 AV, a liga mais top com você.